Aqui galera, hoje é Lucas Game 1 falando aqui, mais apresentando, gente. Eu vou mostrar todos os sons dos carros, tá? Eu vou começar do primeiro, galera. Então, bora lá, vou começar desse. Ó, vou apertar todos esses aqui, ó, pra você ver, ó. Ó, esse aqui não faz nada, tá, galera? Esse aqui faz, ó. Esse aqui não faz nada. Esse aqui é adesivo, ó. Esse aqui, ó. Vou ligar de novo, ó. Ó, esses fogos são, tá, galera? Desse. Calma aí, gente. Eu vou ligar o Wi-Fi. Mas vai ficar aparecendo só anúncio, tá, galera? Calma aí, filho. Olha, galera. Agora eu vou nesse. Olha, esse daqui já é um pouco bonito, né, galera? Ó. Gente, eu não sei se hoje vai acontecer um furacão, mas tomara que não. Ó, agora é esse. São tipo fogos, né, gente? Mas é tipo a chave, mas não é. Ó. Agora vamos. O mais que eu gostei, galera, esse. Consegui abaixar o Lucas no negócio. Agora dá pra brincar de GTA. Calma aí, gente. Uma amiga tá falando. Quer ver? Agora dá pra brincar de GTA. Minha mãe autorizou. Ah, gente, aqui a televisão. Aqui o negócio do meu égua. Tá. Mentira! Calma aí, gente. O que? Que? Eu achei a Rambona. Mentira, essa arma não tem. Ô, Pedro. Ah, gente. Essa arma você não tem no seu celular. Ah, gente, então, ó. Calma aí. Ó. Eu não jogo no Fortnite. Só jogo a mão de osso. Joga também, né? GTA. O 5 ainda. Ó. Gente, eu vou fazer tudo de novo. Ó. Eita, Pedro. Porsche. BMW. Tô gravando. Aí, gente, agora eu vou mostrar outro carro aqui, ó. Lucas, Ah, traz uma sacola aí. tá, gente, já volto, tá bom? Volta aí, gente. Ó. Esse aqui não faz nada. Ó. Ele tá com uma BMW com um aplicativo, tá, gente? Ok, ó. Aqui, galera, já é um pouco diferente, ó. Esse aqui não faz nada, nem um botão, ó. Esse. Agora, mais brilhosa, mais cara. Calma aí, gente. Deixa eu ver se... Esse daqui eu já mostrei já. Então, ó.
A mais brilhosa, Tchau. a mais legal, a mais cara Ferrari. Agora, gente, ô Lucas, você tá gravando? Tô, Pedro. E Pedro, você tá gravando? Calma, Agora gente. não, já terminou. Agora esse aqui. Vamos jogar GTA? Ó. Brincar de GTA. Peraí. Gente, ó. Que carro é esse? Agora vamos pra brilhosa. Roubando a Among Us de hacker. Não. Lamborghini. Esse barulho é novo, gente. Among Us de hacker. The hacker. Agora esse aqui, galera. Ó, esse daqui não vai nada, gente. Nem esse aqui, Gente, ó, ele não tá com abaixa. soluço. Nem esse. É, gente, tô mesmo. Agora esse daqui não faz nada, só vocês verem, ó. Esse daqui é só pra baixar o volume subir. Meu Deus. Desligar a internet. Ó, agora eu vou nesse. Daí não vai dar pra você postar o vídeo. Por quê? Porque você desligou a internet. Eu vou ligar de volta. Ó, gente, me segue no meu canal, ó. Tá escrito Pedro Eda Lucas. Sim. Calma, gente. Ô, Lucas, não é seu nome não, tá? É o meu. Não, é o nome do meu irmão, Davi Lucas. Eu postei Lucas, eu tenho 3 mil inscritos. Dois. Ó, daqui tá. Agora esse aqui, gente. Vou mostrar pelo meu alarme. Então, bora. Bora, Lucas. Esse aqui não faz nada, ó. Bora, Lucas. Vai sim. Porque isso é chato. Gente, me segue. Me segue. Os carros mais legais que tem. Que agora é esse. Esse daqui é sério, hein, gente? Dá uma frente, tem. Calma, gente. Calma aí, né, galera? Já tô Ai, construindo Jesus aqui. Ó, esse aqui agora. É bem legalzinho, pequeno. Aqui tem alarme. Me sigam no TikTok.
Aí, gente, agora já tô... Gente, sério, marca muito Pode dizer que não Lipão. quer saber. Eu amo Lipão. Vai, velho. Pessoas. Ó, Sei. Nossa, Esse é o último carro, galera. Esse é o bonito, hein, gente, ó. não, macho. vai tu. Perdeu vida. Perdeu vida também. Perdeu, galera. Então, tchau, esse foi o vídeo. E fui. Galera,